promise you. I just have to finish this. Nossa, a polícia chegou, a polícia chegou, a polícia chegou. Nossa. Puta merda, eu que me fodo, né? Que legal isso, eu acho legal na real, é muito divertido isso. Nossa, que muito louco, vai pra... Caralho, que muito louco isso. Oh, incrível mesmo, nossa, que jogo sensacional, mano. Pau no meu clube, gostoso. Cara, eu preciso de ajuda. Nossa! Nossa! Vai, caralho! Acelera! Acelera! Ai! Long time no see, Vincent. How you doing? Where are we going? Mexico. We're approaching the drop point. É agora, Calango. O cara é filho da puta! Puta, velho, eu podia acordar, Calango. Eu tô sem paraquedas, me ajuda. Vem me buscar, velho. Que... Foi, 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 foi. Pô, caralho. Será que é pra gente já fuder os caras? Vai, manda no barril! Nossa, caralho! Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui! A gente vai conversar com ele ainda. E aí? Meu amigo. E aí, eu ou você? É... Vamos estilo Léo, que o Léo é mais putaço, eu acho. Não é não? Não vai. Né? Cara, fudeu nós, mano. You really think you could get away? Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo. Take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Move it. Alright. Tá tremendo horrores, mano. Quem, eu? Uhum. É lógico, né? Tô nervoso, né, mano? Vai ter uma arma nessa porra, esse cofre, vai tentar armar cilada. Ha! Eu vou levar um tiro. Ah, não, por favor. Let him go. Put the fucking gun down. Eu vou empurrar o bagulho aqui, vou empurrar o bagulho aqui. Calma, calma. Prepara, hein, Calango. Tá pronto? Vai. Não, ainda não dá. Agora. Ué? Nossa. Nossa, agora é a gente. Nossa, vai. Nossa. Dou no pé. E eu dei no joelhinho também, mano. Machuquei. Caralho. Nossa! Caralho! Puta que pariu, mano. Caralho, isso foi muito louco mesmo. O cara virou carne moída, velho. Cara, não acabou, velho. Ah, de motoca? Nossa, a gente vai em dois ainda. Aê, cara. Só vamos, caralho. Nossa, isso foi muito louco, velho. Dinheiro no cofre, gente. Não precisa do dinheiro no cofre, fica tranquilo, tá? Não dava pra pegar o dinheiro no cofre. Cara, quem que eu sou de baixo? Cara, que muito louco, velho! Corrida, corrida! Sai da frente, eu vou pra cá! We gotta stay the hell away from that thing!
Segura, Calanguinho, segura, mano. Tá porra! Cara, o que você fez? Rampei nice também. Eu tô aqui na minha cola. Cara, eu tô tomando bala pra porra aqui. Rampei. Nossa, vou dar uma rampada nice agora. Nossa, eu quase fiquei em cima do carro. Eu tô tomando muita bala. Eu também tô. Mais ou menos. Tô tentando. Tô fugindo dos caras, mano. O máximo que eu posso. Cara, o Calanguinho foi pra praia, mano. Foi pra praia, velho. Tô no rolê aqui, mano. Caralho! Caralho, quanto tiro, velho! Caralho! Você tá na minha frente! Sei lá onde eu tô. Eu tô atrás de você. Eu tô em cima deles, mano. Tô logo atrás de você. Nossa! Porra! Fudeu. Tô levando muita bala. Relaxa. Nem se separou muito. Olha onde você tá, onde eu tô. Ah, não. É. Caralho! Caralho! Eu aqui dando... Nossa, eu passei por baixo. Você passou por cima aqui muito louco, véi. Caralho, véi. Nossa, velho. Isso foi muito louco, mano. Passou por baixo, quer dizer, eu passei por baixo, você por cima. Did you see that? I'm flying. Eita, eu passei! Só vamos, só vamos, só vamos, só vamos. Vou pegar a direita aqui. Looks like they stopped the shooting. They must be up to something. Keep going. Tomando bala. Eita, bazucão! Caralho! Ai! Fui pra praia! Caralho! Ai, cara, eu vim parar na praia, mano. Caralho! Nossa, puta que me pariu! Ai, eu quase morri! Nossa senhora, tô fudidaço! Acelera, Calanguinho, acelera, mano. Caralho! A gente separou. É, eu tô no meio de um, sei lá onde o cara. Ai, deslizamento! Merda, que explosão! Que crescimento! Eu fui soterrado! Calango, me ajuda! Calma, tô indo! Sobe aí! Vai, acelera! Essa porra não atira direito essa arma. Foi. Tô tentando, caralho. Avião. Foi. Cadê o avião? É o nosso. Ai, caralho, eu tô tomando muita bala. Ai. Vem. Caralho, pô! Nossa, moto! Nice! GG, caralho. That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Wait, não dá nem sujo, mano. You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. You got it. Vincent. You're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. E agora eles vão voltar pra prisão, porque, né? Pois é. You know what? Eles continuam procurados pra caralho. I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily. You have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right, then. Quem? Será que GG? Será? Será, mano? Não sei. Talvez. Matamos o cara, vazamos do México. Né? Uhum.
How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Leo. What? Yeah. We there yet? Yeah. Vai dar merda, mano. Acho que vai dar alguma, não sei. É, sei lá, hein. Tô achando que a gente vai voltar pra prisão e cumprir pena e depois voltar. Mas sair de lá. Se pá, vai ser algo assim. Caralho, todas as polícias do Brasil estavam lá, né? Olha! Será que foi ela que... Um cara, hein, mano? É, que ela fez um assim pra polícia, né? É. Deu uma cenadinha. Everybody stand down! There you go. Good job, Vincent. O quê? I'm sorry, Leo. É o irmão dele, será esse daí? Puta que pariu! Eu acho que foi o Léo que matou, hein? Nossa. It's all there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. Olha só. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying. Trustable guy. Yeah, yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right, he's got it. Finally. Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No! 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 Gary! Gary! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary! Stay with me! Please! I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo.
You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. Caralho. You're under arrest, Leo. It's over. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Eu acho que eles combinaram alguma coisa, eu não sei, velho. Mano, eu acho que ainda... Eu não sei mais o que esperar agora. Shut up! Mano! Eu acho que os dois ainda tem alguma Tem alguma coisa combinada ainda, mano. Não é possível. You don't have to do this. Seu merda, calango. Por que você me traiu? Seu policial sujo. Ah, mano. Não, eu acho que tem alguma coisa pra acontecer ainda, velho. Não é possível. Get in the fucking car! Go! Eles conversaram alguma coisa no avião. Eu acho. Caralho, mas... Foi um plot triste, louco. Ou não, combinado por Leo. You need to calm down. Calm down! Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Ah, meu querido. Vai, fala comigo aí, vai, vamos conversar agora. Leo, please. This is insane. I understand you're angry, but you got to realize that it's over, okay? Shut up, Vincent! You have nothing to say to me! You're nothing to me! Eu não quero mais jogar com o Vincent, let's go! Ai, caralho! Tava olhando pra sua tela, velho! I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? You're sorry, huh? I can't believe you, you fucking rat! Eu não sei qual tela eu olho, velho. Você não vai pegar minha arma, você não vai pegar minha arma. It's over. Não, nem eu quero. The entire police force is after you. There's no way out of this. I swear, Vincent. Puta merda. É, deu ruim pra nós, velho. Deu ruim pra nós, mano. Caralho, mano, o jogo não acaba, é um plot twist atrás de... Nossa, a gente tá afogando. Esse fudeu nós, né? Ah, cara, não tá prestando atenção. Sai daqui! Sai daqui! Se fudeu! Seu merda, não acredito, seu bosta! Eu sabia, meu lado. A mina tava envolvida também, ela era policial, velho! Agora que eu me toquei! Por isso! Nossa, pega o pai! Falou pra vocês! Eu acho que eu vou te atirar. Como assim? Acelerar o botão esquerdo do mouse? Não, você não vai me atirar, você não é louco? Sai! Para de me dar tiro, seu merda! Ai, ai! Para de me matar!
Para de me matar! Essa mina é muito OP, velho, essa mina do helicóptero, velho. Ela não consegue me perder de vista. Então, vamos conversar, vamos conversar. Vamos conversar. Vamos conversar, vamos conversar. Não precisa fazer um bagulho desse, tá ligado? Não acredito. Topo! Ih, na verdade, tá que você morreu. Mas eu morri. There. Down on the right. I see him running. Set us down over there. Okay. Ah, mano, que merda, mano. Nossa, cara, eu confiei em você. Nós que éramos amigos, irmãos. Mano. Você jogou bola com meu filho, mano. Nossa, até mesmo, velho. Que cuzão que eu sou, mano. Nossa, enfia uma porra de uma garrafa no meu cu, velho. Alright, que otário, come on, hurry. Nem eu quero te matar, mano. Só que eu quero fazer o objetivo do jogo pra ver o que dá. É, será que tem vários finais? Eu não sei. Será que se eu não te matasse ali e deixasse você fugir, é quando você matar? Pois é, é verdade. Alright. Essa mina aí, não sei, viu, mano. Eu vou pegar ela, eu acho. Vou matar ela. Ó, ó. Se fudeu, se fudeu! Get out of here! Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! Eu não sou um assassino, você viu? I don't wanna hurt you, Emily. Just get out! You know I can't do that. Don't fucking push it! This is between me and Vincent. Now get the hell out! Get out! Go! Leo! Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! Oh, não vale, você tá vendo onde eu tô! Ah, não! Filha da puta! Mentira que é X1 agora! Mas você sabe onde eu tô, véi! Mas você sabe onde eu tô. Isso é legal, isso é legal pra caralho. Ah, mano, eu vou perder, você é um FPS guy, mano, FPS. Gotta find him. Can't let him get away. Porra, dá a cara aí! Dá a cara aí! Dá a cara aí! I got plenty more bullets! Ai, caralho, quebra o cover! Opa! Machucou aí! Machucou aí! Filha da puta! Oh, que legal, oh, muito bom mesmo. Mas será que tem dois finais? Será que tipo, eu posso te matar e você pode me matar e daí muda, será? É, vamos ver. Eu não sei onde você tá agora, velho. O que a gente tá fazendo, velho? De novo, tá? Só eu que fico machucado, velho. Aqui é bala, caralho. Porra. Que é bala, mano. Ninguém mandou você me trair, filha da puta. Fucking do it. Nossa, velho. Perdi o X1, mano. See? It's down. Push it away. Leo, don't do this. Shut up! On your knees! I said on your knees! How do you feel about this now? Nossa, Calan, você é muito traidor. Ah, Jesus, continua, cachorro.
caralho, tô quase morto agora. Eu também. Ah, não! Não! Yes! Não! Oh, tá 2-1 pra mim, mano. Nem vem jogo. Boa. Boa, ah, sem arma. Na mão, na mão. É, fodeu. Pô, que triste, mano. Ô, oh, tô muito triste, de verdade, mano. Não quero te matar. Também, mano. Eu também não quero te matar, velho. Pô, esse jogo é muito bom. Vai tomar no cu, velho. Incrível, mano. Incrível. E aí, Kalin, vai me matar mesmo? Vai me bater mesmo? Por que você tá com mais vida que eu, sendo que eu te dei 15 mil... Nossa, esse jogo é quebrado. Esse jogo é quebrado. Agora é minha hora também, né? Segura esse daqui no rim. Caralho! Nossa, eu tirei, velho, uma lembrança, pô, com o soco, velho. Caralho, que da hora, mano. Eu vou chorar, talvez, Kalin. Eu não quero chorar. Caralho, bicho. Eu também... Nossa, velho. Mano. Cara, o seu vai muito mais rápido que o meu, velho. The fuck? The fuck? Jogo quebradíssimo. Acho que não eu dá. Não consigo, acho não, que não atirar. Dá. Não dá, acho que ele é obrigado a me matar. Não, eu não quero, velho. Minha mira não mexe! Não mexe? Fica aí? Fica aqui parado. Só vai. Ah, mano. Thank you.
Inclusive, eu tô todo arrepiado, mano. Mano, eu não tô nem... não sei. Where's Leo? Linda, we need to talk. Alex, why don't you go out and play some ball? Okay. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. All right. It's about Leo. What about him? Caralho. Mano, eu tô muito triste, eu mano. Eu tô muito triste, velho. Resignation from the Bureau. It's over, Carol. I'm out. Please. Just give me one more chance. I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes, too. I'm sorry. I know you are. You want to come in?
I'd love to. Caralho, foi muito bom, mano. Caralho, mano. Nossa, velho, esse jogo foi muito bom mesmo, velho. Caralho. Foi muito bom, mano. Nossa, tô muito triste e feliz ao mesmo tempo. Eu tô muito triste, mano. Eu me pergunto se dá pra fazer outro final, velho. Se, tipo, é possível te matar. Porque eu tava olhando a barrinha doer. Mano, eu tava muito na tua frente quando eu olhei da tua próxima vez. Você tava, tipo, triplo de mim. Não, mas antes você tava na minha frente também, eu olhei. Ah, é? No começo você tava na minha frente. Ah, não sei. A gente podia testar, dá pra selecionar como... capítulo. É, será que tem como a gente fazer? Se pá nada, eu só te mato rapidão e acho que é GG. Se quer quiser. Nossa, mas foi muito bom, mano. Foi incrível, mano. Foi muito bom, mano. Nossa, foi muito bom, mano. Caralho. Caralho, que jogo... Nossa, mano, eu não tava esperando isso, velho. Nem eu, velho. Caralho. Calma aí que eu já agradeço o sub, gente. Tava esperando um maior joguinho de boa de fugir da prisão. Vamos tentar fazer outro final, velho. Vai, me convidei. Se tiver, né? Vamos ver. Eu acho que tem, viu? Porque se eu não quisesse te acertar lá no barco, podia ter acontecido alguma outra coisa. Será? Não, o último capítulo é esse, ó. É uma saída, é bem o finalzão mesmo. Tá, vai, me chama aí. Acho que vai continuar daqui. Não quero... Ô, caralho. Entrou? Tá entrando. Nossa, eu tô muito triste, mano. Oh, esse jogo foi incrível, velho. Caralho. Foi incrível mesmo, mano. Caralho. Nossa, muito não sei bom, nem o que falar, mano. Parte do barco? Não, acho que da parte do barco vai mudar quase nada, mano. Porque, tipo, não vai mudar essa parte aqui em si. Você quer voltar da parte? Nossa, daí a gente vai ter que tirotear tudo. Você quer voltar da parte do barco ou não? Ué... Tanto faz, o que você achar melhor aí. Ah, vamos voltar do barco então, vai, foda-se, vai. Bora. Ah, não, caralho. Quase que eu faço merda. Conflito. Parte do barco? O que vocês querem? O que vocês querem, gente? Parte do barco? Ou... Eu acho que no barco não vai mudar nada, mano. Sinceramente. Se atirando ou não. Vai chegar naquela parte e vai acabar no mesmo lugar. Ah, vai explodir. Vai explodir, verdade. Acabar no mesmo lugar. É, vamos voltar no final mesmo. É verdade. Vamos. Daqui, né? Não precisa ser do tiro. Sim, pode ser aí. Tá bom. Espero que tenha ido. Ops. Calma que eu já agradeço os subs, tá, gente? Deixa acabar o aqui. Vamos fazer outro final. Eu já agradeço todo mundo, tá? Pra ficar melhor, né? Porque eu não tô conseguindo ler todos. Porque passou um pouquinho a barrinha aqui. Nossa, velho. Ai, sei lá. Esse jogo foi muito bom. Nossa. Caralho, mano. Vamos ver se tem outro final. O que que muda? Aí. Bom, aí você é obrigado a me socar, né? Então não tem muito o que fazer. Uh-huh. É mais da hora de pegar a arma mesmo.
E aí eu tenho menos vida também, pelo que eu vi. Ah, tá. Ah, não, agora tá. Eu tenho um pouquinho menos de vida, eu acho. Terminou? Terminamos o jogo. A gente tá tentando fazer outro final se tiver. Vamos ver. Agora a vida tá igual. Uhum. Acho que é porque eu te dei o primeiro soco aí. Você ficou com menos vida. Talvez do barco. Não, acho que ele não ia fugir, não, gente. Tipo, o final do jogo é esse. Eu acho que não tem como eu fugir antes. Acho não, tenho certeza. Vai pro YouTube? Vai, mano. Com certeza, velho. Caraca, o cara vai de joelhada. São três finais? Estão falando que são três finais, mano. Três? Tá, a gente pode testar o barco, então, se for realmente possível. Provavelmente uma pessoa falou que são três sinais, daí todo mundo tá repetindo, né? Eu não sei se é verdade ou não. Vamos ver. Eu vou apertar. Tá. Vamos ver. É agora? Já, ué? É. Caralho, mano, parece que sua barra enche muito mais que a minha, velho. Aê. Agora é minha vez, mano. Vai lá, vai lá. Vamos ver. Minha câmera tá na frente do rosto dele, gente. Thank you.
Carol. I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Essa pegou, velho. Essa pegou. Hey, buddy. Hi. Hey. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. GG, né? GG. Nossa, foi muito bom, mano. Caralho. Falaram que o terceiro final é só não mirar. Duvido. Será? Quer tentar? Eu acho que não existe isso. Deixa eu pesquisar, na verdade. Eu duvido que sejam três finais, mano, pra ser sincero. Eu acho que é um que um morre, o outro que o outro morre. Eu acho que não existe um que os dois saem vivos. Deixa eu ver. A Way Out Engines. O que é isso? Ah, você saiu, né? Não, dois finais. Leo Engine e Vincent Engine. É. Não sei, o pessoal inventa uns bagulho muito louco. Inventando os bagulho. São dois só, gente. Vocês estão crazy. Bom, GG, Kalang. Foi muito louco. GG. Foi incrível. Foi muito louco. Ainda bem que a gente terminou de uma vez só. Acho que foi bem mais legal. Não, se a gente dividir, você ia perder. Os dois finais são tristes, né, mano? Não tem muito. Os dois finais são muito tristes. Caralho, foi muito bom mesmo. Muito louco. Nossa. Isso aí, mano. Caralho.
Nossa, esse jogo foi muito bom, mano. Pô, vai tomar no cu, velho. Pra caralho, muito Nossa, bom, mano. Nossa, vai se foder, foi bom demais, mano. Esse jogo é um dos criadores do Brothers, A Tale of Two Sons, eu não sei se você jogou. Tô ligado. Aquele que é co-op? É, co-op com você mesmo, que você controla os dois no mesmo controle. É incrível, é incrível, assim, é muito bom. Dois do criador, não. O Joseph, sei lá. Mas enfim, né, GG. É nóis. GG's. GG's, mano. Foi bom. Nossa, tô triste, eu tô meio...